Olá, turminha! Tudo bem com vocês? Hoje nós aprenderemos os sons do X. Tia Amanda, os sons do X? Sim, porque ele tem mais de um som. Tia Amanda, é muita coisa! Eu sei, fiquem tranquilos. No primeiro ano, turminha, nós aprendemos todas as famílias silábicas, todos os sons. E é claro que vocês não vão aprender tudo de uma vez só. Isso daqui, gente, até pessoas adultas erram. Às vezes a tia Amanda se confunde com os sons de cada um. Isso é normal. Sabe como é que a gente acaba melhorando, sabendo diferenciar o som? Quanto mais a gente ler e escrever. Quanto mais eu leio, quanto mais eu escrevo, melhor fica a minha escrita, melhor fica a minha leitura. Aí eu consigo identificar melhor os sons da letra, tá bom? Então vamos lá, eu vou ensinar os sons para vocês. Aqui nós temos 5 sons do X, tá? Eu vou mostrar o som da letra para vocês, a gente vai articular um pouquinho esse som. Além disso, eu vou mostrar nas palavras também. Então vamos prestar atenção, meus amores? Então vamos lá, olha só. Aqui o X, esse igual, quer dizer que ele tem o mesmo som do CH, tá? Qual é o som do CH mesmo? Shhh, parece uma panelinha de pressão, né? Shhh. Quando a panelinha de pressão pega a pressão, né? Shhh. Então, o X no início da palavra e no meio também pode ter esse som, tá? Então, prestem atenção. Ó. Vamos brincar todo mundo de panelinha de pressão, né? Pois é. Então, nós temos aqui, ó. Xi, né? Que eu juntei o som do X com I. Xícara. Então, ó. Xícara. Tá vendo, ó? Xaxim. Aqui eu tenho tanto no início quanto no meio. Xaxim. Mexerica. Ameixa. Roxo. Roxa. Tá? Percebam? Esse sonzinho é o sonzinho do CH. Então, essa vez aqui o X tá com o som do CH. Xícara não se escreve com CH, tia Amanda? Não. Começa com o X, tá? Mas o som é parecido com o do CH. Muito bem. Eu tenho X com som de S. Aí, o som do S é igual aquele as, es, is, os, us. A mesma coisa. Aqui, ó. Se eu falei que é igual do as, es, is, os, us, como é que vai ficar aqui? O E com esse som, ó. O som do E. E o som do S. Externo. Externo, que é ao lado de fora. Extensão. Extensão de um jogo. Vou expandir, vou estender, vou fazer uma extensão do meu joguinho no videogame. Exterior. Exterior, fora. Tá? Interior. Exterior. Exclamação. Exclamação, lembra o quê? Aquele pontinho que a tia Amanda falou. Que a gente fala quando tá muito animado, quando tá muito bravo, né? Muito bem. Temos também o X com som de Z. Então, toda vez que você vê o X, ele vai fazer o som do Z com a vogal, tá? Então, olha só. Aqui eu tenho E, o X aqui vai ter som de Z. Exame. Todo mundo aqui já deve ter feito algum exame, certo? Exemplo. Exemplo é o que eu tô dando aqui pra vocês, ó. Exato. Exercício. Exercício. Tá? É o que nós vamos fazer depois. Exercício. Exército. Exército que tem no nosso país. Certo? Gente, esses daqui são só alguns exemplos, tá? Existem muito mais, tá bom? Então, aqui, nesses exemplos dessas palavras, o X está com som de Z. Agora, a gente vai fazer o X com som de SS, ou seja, no meio da palavra ele vai estar com som de SS, como se fosse osso, vassoura, travesseiro. O som vai ser igual a esse, tá? Auxílio,
Então, nós temos aqui auxílio, máximo. Aquele menino, aquela comida é o máximo. Trouxe. Quem diria, né, que trouxe é com X. Esse X tem 2 S. Trouxe. Ele trouxe um bolo de cenoura com chocolate para mim. Delícia. E eu também tenho aqui auxiliar. Auxiliar, que a tia Amanda vive brincando, né? Ih, ó, tem uma criança que eu vou chamar para ser meu auxiliar, hein? Pois é, nesses casos aqui, o X está com som de SS, tá bom? Muito bem. Agora aqui, ó, X com som, esse daqui é interessante. Esse som aqui, gente, a gente não sabia que essas 2 letrinhas faziam esse som. A gente pega o som do C, que é esse, ó. E vai juntar com o som do S. Ó, tá vendo? O som do C e do S juntos forma esse som. E aí o X vai ter esse som e vocês vão ver em que palavras. Ó. Aí eu faço esse som com o som da vogal, ó. Táxi. Perceberam, ó? Táxi. Táxi. Vamos ver outro exemplo assim. Aqui, ó. Axila. Axila. Xé, que o X tá com som de CH, tá? Só no início, gente, só o X tem som de CH. Tanto no início e no meio, mas os outros sons não. O X não vai ter som de Z no começo, nem som de SS, nem som de GS, nem som de XI não, tá, gente? No começo, o X só tem som de CH, tá bom? Então, aqui, ó. Xerox. Tá vendo, ó? Durex. Reflexo. Ó, preste atenção. Agora mudou a vogal. Agora eu juntei esse som do x com o xo. Reflexo. Saxofone. Fixa. Tórax. Box. Cama, box, Xbox. Box do banheiro, tá? Pois é, pessoal. Esses são os sons do X. Recomendo que vocês estudem o sonzinho, fiquem pronunciando igual a tia Amanda fez aqui em casa. Faz na frente do espelho, não faz na frente do espelho. Mas seria interessante vocês fazerem à frente do espelho, tá? Pra vocês poderem perceber o som, a boquinha quando faz, tá bom? E ó, é o que a tia Amanda falou. É treino, é leitura e é escrita para vocês poderem exercitar. Ok, meus amores? Qualquer dúvida vocês podem procurar. Beijinho e até a próxima aula.